Oiê, eu sou a Sam Peixoto, estou jogando aqui mais Shadowgun Legends, seja muito bem-vindo aí a mais uma gameplay aqui no canal. Estou jogando aqui com a skin que eu ganhei de um seguidor, olha que massa. Vamos ver aqui rapidinho. Eu tô achando bonitinha essa skin dessa arma, né, cara? Azul e branco, legalzinho. Tem um cara aqui. Nossa. Já tá cheio de cara aqui, hein? Vamos nos barris, né? Às vezes dá um efeito legal. Pegou o helicóptero com mais cara ali, olha. Tenso. Olha aqui o desaforado, bem aqui. Caramba. Olha aqui. Nossa. Eles ficaram ali, né? E o cara escondeu. Achou que eu não vi, mas eu vi. Aqui. Pera aí. Fechou ali. Ah, tá aqui, ó. Nossa. É bom que eu tô tendo a ajuda da galera aqui, né? Eu não tô sozinha. A gente faz um estrago melhor, né? Aí, ó, o barrilzinho ajudando. Maneiro. Olha aí. Caramba, foi muito rápido essa missão, oxe. Sempre tem esse bug aí pra poder sair da missão, né, cara? Nossa, olha o meu ping, gente. 800 e tanto. Caraca, não sei nem como que eu tô jogando. Eu achei que ia subir mais um nível aqui no ranking, mas tudo bem, né? Estamos indo no caminho para se tornar um Legend. Já tem a atualização aqui do equipamento. O que é isso aqui? Ah, tá. É um sticker, né? Um adesivo. Não sei onde eu coloquei ele, não. Cliquei para aplicar aqui, mas... sei lá onde foi. Eu queria colocar a bandeirinha. Agora vai, né? Eu tava querendo colocar antes, não tava indo. Agora foi. Aê! Dá uma olhadinha aqui rapidinho, né? Não era aqui não, viajei. É aqui, ó. Nice of you to drop by. Grab a gun and have some fun. Tem arma aqui que eu acho que dá pra despachar, entendeu?
That's a nice piece. I can always use more guns, I guess. Despachados de nível baixo é bom, né? Porque sobra mais espaço no negócio. Ó, a Willow liberou uma missão aqui. That's what I'm talking about. Roll out. Decodificar rapidinho aqui. Vamos ver o que libera. Olha, nada mal, hein? Caramba, hein? Olha que massa. Gente, isso vai ser muito foda pra jogar numa missão, hein? Bom, eu vou terminar essa gameplay por aqui. Muito obrigado pela sua presença. Te vejo aí na próxima gameplay aqui no canal. Não esquece de deixar o seu like. E bye bye. Step right up, step right up. Do we have a